Foi na PR-281, no início da noite do domingo, e envolveu esse carro com placas de dois vizinhos e esse emplacado em Curitiba. Os bombeiros foram acionados e encaminharam duas pessoas ao hospital. Uma das vítimas em estado grave, inconsciente. Uma outra vítima, um senhor de aproximadamente 80 anos, consciente, orientado, com alguns ferimentos em contusão em tórax. Um dos motoristas, Paulino Isidrolino, 52 anos, morreu no local. Uma passageira, identificada como Iracema Ribeiro de Lima, 74 anos, chegou a ser encaminhada ao hospital, mas não resistiu e também acabou falecendo. Os corpos foram encaminhados ao Instituto Médico Legal de Francisco Beltrão.